Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal Vieira Thiago TV. Estamos na parte 2 do vídeo Caso Joe William. Neste vídeo vamos falar sobre a história de como John William foi parar na prisão. O que realmente aconteceu? O que fez com que o famoso profeta fosse parar na BO? O que, fez com que ele estivesse encarcerado? Bem, a cena começa com um blogueiro que muitos moçambicanos conhecem, Arsênio Amons, que é conhecido por Beleza em Pessoa. Há um tempo atrás, esse blogueiro, Arsênio Amons, que é conhecido por Beleza em Pessoa, foi dar uma entrevista, foi fazer uma entrevista ao profeta Joe William. Nós vemos ali, onde ele publica uma série de vídeos, onde o profeta Joe William conta uma história emocionante da sua vida, de como ele alcançou a fama, a riqueza e por aí vai. Acompanhado daquele fundo triste e aquela cena tão comovente, uma história muito comovente. Só que no meio de tudo isso, algo não deu certo. Bem, eu não posso aqui afirmar concretamente o que, seja, mas parece que o blogueiro, o youtuber, Beleza em Pessoa, ficou insatisfeito, ficou zangado ou chateado com algo que John William não cumpriu. Ou seja, era como se eles fizessem um trato, só que dentro desse trato, uma das partes não cumprisse com um acordo. Especula-se que o blogueiro Beleza em Pessoa, Arsênio Amons, que tem o seu canal Arte e Vida, nos bastidores, foi solicitado pelo profeta Joel William para fazer um vídeo, onde ele poderia contar a sua história, isso para que a sua imagem não fosse denegrida. Como troco disso, como recompensa disso, o profeta poderia reembolsar algum valor ao blogueiro. Parece que Joe William não chegou de cumprir com o acordo e o blogueiro ficou insatisfeito. E nessa insatisfação ele fez uma série de vídeos desmascarando, detonando e procurando enaltecer o erro do profeta John William. Com tudo isso, aquilo o incomodou. Incomodou o profeta John William. E foi aí então onde a cena começou a aquecer. Foi aí onde as coisas começaram a se tornar amargas. Nesta primeira semana de fevereiro, notou-se um desaparecimento virtual, ou seja, no canal do blogueiro Arsênio Amons, quase que ele não publicou mais nada. Passou-se um dia e no segundo dia começou a rondar certas fotos na internet que mostram o blogueiro algemado, com uma fita cola na boca e do lado o dito profeta Joe William. E vazou um áudio, e este áudio retratava ali um momento em que um sequestro estava sendo traçado, cujos intervenientes desse sequestro eram o blogueiro Beleza em Pessoa, Arsênio Amons, conhecido como Beleza em Pessoa, e o John William, que é mais conhecido como Homem de Dinheiro. E ali no áudio, que tem cerca de mais de um minuto, eu faria a questão de colocar esse áudio no próximo vídeo, para podermos analisar passo a passo algumas coisas, algumas conclusões que as pessoas tiraram do próprio áudio, porque até agora não foi tão bem esclarecido o que realmente aconteceu, quem fez a gravação e por que que o áudio vazou e como é que eles foram parar na cadeia. Porque não se sabe como aconteceu o sequestro, não se sabe como o Beleza em Pessoa foi sequestrado, não se sabe realmente se foi o profeta John William que estava falando naquela gravação, não se sabe realmente se se trata de um sequestro verdadeiro, porque até agora ainda não temos fundamentos ou provas para podermos concluir isso, porque ambas partes até então não se manifestaram. E outra coisa é que quase tudo se falou num só áudio, muita coisa se falou num único áudio. E surge perguntas para aqueles que são internautas, para aqueles que ouviram o áudio, tipo, nossa, quem gravou esse áudio? E se esse áudio foi gravado, como é que esse áudio vazou? Sendo que o Arsênio Amons, o Beleza em Pessoa, estava preso, estava algemado, estava amarrado, estava incapacitado ou impossibilitado de gravar um áudio no momento, porque quando se trata de um sequestro, é algo inesperado. Então, quem vazou o áudio?
E por que que o profeta Joel Williams estava ali na cena do crime? Por que que ele deu as caras? Como foi que eles foram parar na esquadra? Como foi que eles foram parar na cadeia? Como foi que eles foram parar na esquadra? Como foi que eles foram parar na cadeia? Até agora, quase que ninguém tem conclusões sólidas a respeito disso, porque ambas partes não se manifestaram. Ambas partes não manifestaram o que, que realmente aconteceu. E quase todos os internautas, quase todos os seguidores de Beleza em Pessoa, assim como de John William, estão em parampas, estão com pontos de interrogações. Não tem conclusões próprias, não tem conclusões sólidas sobre o que realmente aconteceu, se se trata de uma verdade ou se foi uma encenação, algo que não deu certo. Isso deixa as pessoas com pontos de interrogação. E não só. Não se sabe até então o que se passa com John William, porque desde não houve nenhum pronunciamento da parte dele em relação a esse assunto. O caso ainda é confidencial, está num sigilo absoluto. Nenhuma das partes se manifesta e isso causa um grande alvoroço por parte daqueles que são os seguidores dessas pessoas. Então, pessoal, no próximo vídeo vamos analisar aqui, passo a passo, cuidadosamente, as palavras que lá foram ditas, se que realmente foi o próprio John William a falar no áudio ou se não foi ele, e se realmente trata-se de um sequestro verdadeiro ou não, quem gravou e quem não gravou o áudio. Para isso, inscreva-se no canal se não é inscrito, deixe o seu like neste vídeo, compartilhe com mais pessoas para que juntos possamos acompanhar o caso Joel William até onde der. Eu sou Vieira Thiago, até a próxima.